It was the first time that it ever happened. I touched the mirror and crossed over to the other side. What the hell is this place? Você usou um espelho para passar para outro mundo, de fato, né? Oh shit. The cat. O gato. On the other side. Oh meu Deus. Então agora ela vai ter que fugir desse mundo? Assim, não que não fosse esperado, né? Talvez nesse contexto não. Nossa. He was trapped there, just like I was. I knew his name, but somehow that wasn't enough to send him away. It was like a part of him was missing. Passa a alma do Bernard descansar. Que horrível. Vamos usar a navalha aqui. Assim, tem um monte de mariposa ali do outro lado, né? Então, meio preocupante. Eles não foram apenas mortos. Seus espíritos foram ripped apart. Broken beyond repair. Maybe I can find the one Bernard's missing. I need to look around. Essa máscara, né? Aí tem um negócio pra eu. Pra eu voltar, né? Entendi, entendi. Da hora. Ah, ali, ó. Nossa, a silhueta do negócio. É em outra realidade, de fato, né? Tá, vamos cortar aqui, né? Nojentaço, mas tudo bem. Tem que se livrar. Oh, meu Deus. Nem entendi o que aconteceu. Eu só peguei aqui mesmo. Tranquilo? Eu acho que sim. Deixa eu recarregar aqui. To get through the mirror. Feels like it too. Eu posso atravessar daí? Tem uma estátua de gato preto e uma branca pra. Oh meu Deus! Ok. Ele é um pouco possessivo, esse homem aí, né? Que horror, mano. Nossa. Nossa, essa voz que o dublador faz é muito esquisita, nossa. Esse é o objetivo, né? Porém. Ah, não. Não! Não! Onde está ela?
What the fuck? How? I couldn't believe it. That thing could travel between worlds. There was no escaping it. Nossa, ok, tá. Agora, suponho que começou, né? Locked. Oh, God. What now? Oh, no, there's more. Vou ter que ajudar dois agora. Escuridão. Máscara de homem. É. As mãos, que horror. Ok, tá. Transição de mundo é interessante. Essa transição aqui é mais legal do que a que você só tem a dor de cabeça e muda. I gotta go. The voting's about to start. You know what they say. If you're early, you're on time. No, I mean right now. I can hear them gathering across the hallway. Yeah. Yeah, I'll let you know how it went. That voice. That's the guy. I, you know, yeah. Attendance list. I'll bet the name I'm looking for is here on this page. But which one is it? Ah, ok. Boris, Arthur, Nicholas. Só? Tá bom. Henrik também? Que é o presidente. Henrik, Arthur, Boris, Nicholas. Vou ter que adivinhar, será? Muito triste, né? I can't believe they sat me across from Boris. I don't care whose nephew he is. He's just a sexist pig for all I care. And late, as always. Ah, ok, tá. Boris. Boris.
That's the guy he was talking about. Seat number 9. Não lembro de qual lado era, honestamente. Não. Sei lá do outro lado, né? Ok. Esse aqui, esse aqui. So this is Boris's seat. So the one I'm looking for is... Era aqui que ele falou aqui do... Ah, tá. Na frente do Boris, ok. Entendi. Eita, calma aí. Deixa eu pegar o nome aqui. That's it. Nicholas. Nicholas. Okay, Nick. Let's get you out of here. Falta o brother lá chegar agora, né? Será que eu posso ir correndo? Vou correndo. Perdão aí, todos envolvidos. Ó, isso aqui é cover, né? Pra eu ter que usar, certeza. Aqui. Time for you to get some rest. You've earned it, Nicholas. Isso daqui. Thank you, madam. Okay. One down, one to go. Better get to it. Just aí, mano. I'll get you out, I promise. Qual que é o negócio dele, será? Não sei. Enfermeira malvada, que é a tal da enfermeira que foi possuída e matou todo mundo, é isso? Nothing here. At least not in this world. É, mas aqui tem. New details have emerged. The situation may be more complicated than we expected. No time to explain. You get the full report once I get back. Just leave it to me, comrade. Very meticulous of you, comrade. There we go. Sala de exames. Onde que é isso? Uma boa... Pera. Tava ali do lado e eu não tinha visto. É que eu tava fugindo, eu acho, né? Se eu não me engano, eu entrar aqui, eu não sei. Bela paisagem. Meu amor, quanta saudade. Espero que possa estar comigo em breve. Estou morto. Caralho. Que horror. Nossa, que horrível. Então...
Nem teve, de certo, cartas da esposa para ele mais, né? Aparentemente, esposa, enfim, né? Mulher que ele tinha filhos. E é triste. Vou ter que atravessar o mundo aqui para continuar? Eu acho que sim, né? É, essa transição aqui. O fato me ganhou. Meus parabéns, hein? Ok. É, tá tudo destruído aqui. Eu preciso ir atravessando só pra atravessar. Atravessando os mundos. Pra. Puta merda. Atravessando os mundos pra atravessar o cenário, né? Que aponta. De fato, né? Se ele andar pra cima de você, ele te mata, ok. Ai, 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 hein? Talvez eu tenha feito bosta. Será que eu tenho que. Eu tenho que entrar ali no meio, eu acho, né? Porra. Insta-kill é peculiar. Vou tentar andar assim, mano. Era uma mulher? Era uma mulher. Tá, ela esteve aqui. Ela era uma bailarina do negócio, hein? Cara de quarto de homem. Por que será, né? Óbvio, porra. Nice card. Was Vivian one of your stars? É, talvez, né? Okay, last one.
I can barely feel my wrist. I don't care. I just want to go to bed. I need to be alone. Vivienne? Just Vivienne? No. Probably just a stage name. The artist formerly known as Vivienne. Uhum. Interessante que não é um personagem apresentado do nada, né? Porque a gente já tinha. Talvez dê susto. A gente já tinha. Tem algo lá. Eu tinha visto pôsteres disso aí, né? Interessante que tem uma coesão no mundinho, né? Que bom. Dá pra trocar de mundo aqui também? Ah, entendi. Ok. Let's find out who you really were, Vivienne. I guess one of these names belongs to your true self. Ellie e Tori. Which one is it? Uma boa pergunta, né? Partial numbers. One of these must have meant something to her. Não. O que temos aqui? 5, 9, 8, 3, 3? Nossa. Tem muitos números, na verdade. Ali em cima também tem. I still don't know her real name. Just words. Sounds without meaning. This is where it happened. Oh, meu Deus, aqui é a máscara dela, né? Ela foi morta pelo cara? Suponho que sim, né? Ah, tá, os números aqui. A bunch of numbers, some would say. But I sensed there was a lot more to them. Hello? Oh, hey. Are they asleep? It's fine. I know you're busy. I'm busy too. Yeah, it's tomorrow. The big day. Yep. Thanks. I'll see you home. Kiss them for me, okay? Not exactly a hotbed of passion. Yes. Yes, mother, I know. I'm doing my best. Coitada, nossa. Meio bastante péssimo, né, isso aqui. My hard work. It's not always about you. Don't call me Victoria. You know I hate that. Victoria. That was her given name. But not the real one. Not to her. Hello? Yes, this is Vivienne. Room 347. I want to make a complaint. There was a man here. Yes, from the hotel staff. Frankly, I think I smelled vodka on his breath. He... What? That was the chief of staff? You know what? Never mind. Thank you. Well, it's a stressful job, I guess. Chefe de gabinete croto, né? Oh my god, Ellie. I thought you were. Então ela é a Tori, né? No, no, I'm. Uhum. Que ela tinha um negócio, não sei se era irmã ou amiga, né? Call sooner. You did? But Eugene.
That slippery son of a bitch. Ellie. She was very special to her. You don't need to be a medium to see it. So, if you were talking to Ellie, that means... Tori. It's you. The real you. That's your name. It made sense, really. A name is more than what everyone calls you. It's what you feel yourself to be. Entendi. Ok, né? Like that used to keep me going. Now, I'm not sure anymore. Atravessar aqui e depois voltar já, né? Talvez, né? O que temos aqui? Pra trocar aqui antes de qualquer coisa. Eita! Não, pera. Aqui? Ah, uma enfermeira tava cuidando do Rekovski. Recoque Wikis, sei lá. Aqui o alicate de corte. Ok, pode entrar lá em breve então. Hello, my love. It's your favorite nurse. Are you in there? Even the spectre you left. É, ela matava. Ela certo só matava quem era escroto com ela, provavelmente, né? Espero. Everything. The nurse. It got to her first. Ah, não quer voltar? Tá bom, então, né? Queria ver o que tinha ali pra baixo, mas de certo era só a silhueta do alicate mesmo, né? Eita, vai ter perseguição aqui. Não vai? Aí deu seguro os dois aqui e corta.
Só pra isso que eu vim? Acho que é só pra isso que eu vim, né? Nossa. Kate Ali Kate. Nossa, hein? Talentosa ela. In a movie you don't use your real name for. Yeah. Nossa, mano. Spy name it is. É uma piada ruim que eu faria falando sozinho mesmo. Não teria coragem de falar para as outras pessoas, no caso. Aqui era onde eu vi pela primeira vez o alicate, né? Uhum. Finalmente. Ok, Marianne. Vamos ver o que Sadna wanted me to see. I hope she's all right. Ah, tá, tinha que vir pra cá mesmo. Coitada da tristeza. Não é a única coisa triste aqui, né? Porque todo mundo tava meio triste. Ah, isso aqui é pra voltar ao começo. Agora que eu fui entender. Finalmente, nossa. Aí, a creche. Eita. A transição das áreas desse jogo sempre é meio peculiar, né? Oh, meu Deus, tela dividida. Don't want to see him. What? Why not? What do you remember? No. Don't tell them. Don't tell anyone. You don't have to tell me. But you should still come with me so that I can keep you safe. No. No, Marianne. The sadness. Never again. Why did you bring me here? It was then I realized there was something she wanted me to see. Assim, acho que isso eu já tinha percebido antes, no caso, mas tudo bem.
Ó, nossa, essas sessões aqui que você joga duas vezes, essencialmente, é muito. São muito legais, são realmente muito visualmente interessantes. Vamos cortar mais um pouco de pele aqui. Richard? Are you there? Mano, que isso no chão, mano? Parece uns órgãos bizarros. Don't you think he would be better off in a nursing home? What about his family? Richard doesn't have any family. Oh, the poor man. It's like he's somewhere else. We were close once, you know. I mean, not that close, but... All right. I'll take care of him. Hollow like a puppet. Isn't that what Sadness said? Ok, Thomas. Thomas também era um médium, essencialmente, né? No caso aqui, ele era mais novo e tal. Então não dá pra cortar assim, né? Tô sem energia. Tô sem energia. Tudo bem, tudo bem. Ó, pedaço de uma partitura. Dá pra eu combinar as duas? Não. Ah, tá. Eu posso fazer uma experiência fora do corpo aqui bem facilmente, né? Só apertar. Olhem, eu tinha esquecido. O lugar está cheio de lembrança do tipo ruim, culpa, humilhação e raiva. Não sei porque ela não falou isso em voz alta, mas tudo bem. Falta algo no globo espiritual aqui, muito louco. Eita, pera. O método da loucura. Tentava o museu com um caderno de desenho em mão, e ele fechava os olhos e começava a falar. Eita. Desenhando furiosamente enquanto ele descrevia o indescritível. É um mundo espiritual muito louco aqui, né? Eita. Sofá aqui. Um garoto muito especial. Os pais do Thomas tinham morrido na revolta de Varsóvia. Era especial, de fato especial, né? Negócio de cavalo aqui. Gather round, children. I want you to meet Liliana. She's going to be joining our painting class. Why can't I play with my friends, Uncle Richard? Liliane é a tristeza, provavelmente, né? Oh, Liliane, I promised your father you would spend some time with the other children. Friends. Aqui é o começo, né? Ok. Interessante, interessante. A gente tá dando várias voltas aqui. Tentando pegar tudo, né?
Partitura parte 3. Ah. Não consigo, né? A partitura, mano. Onde é que eu vou ter que botar isso, será? Barulhos, credo. Don't you think he would be? What about we were all right? Será que eu tenho que fazer alguma experiência fora do corpo, talvez? Pra sentir a solidão. Entendi. Dá pra atravessar aqui? Não. Mano, não sei, honestamente. Tô tentando, né? Tô tentando, assim, tô dando várias voltas. Ah, mano. Isso podia me ajudar, né, cara? Né, não tem nada aqui. O que é isso aqui? Ah, aqui a partitura? Não. Jogando o talento fora. Tentou trazer o Thomas pro caminho certo. Só que venceu no cansaço. Ok, que bom. Ele começou a carreira de... pelo menos a estudar, né? Pra ser um arquiteto. Não precisava mais da minha ajuda pra lidar com os fantasmas. Entendi, né? Será que faltou alguma coisa aqui? Vamos ver aqui, aqui mais pra entrada, né? Talvez tenha faltado. Não. Tudo bem, então eu que não achei a partitura mesmo. E porra, eu tô tentando, tá? Juro que estou tentando. É foda, né, cara? Foda, de fato, assim... complexo. Mano, eu posso tentar? Será aqui? Vou tentar passar aqui sem nada, então. Ah, nossa! Eu tinha que usar a experiência fora... Nossa, é que eu tinha esquecido que dava pra fazer assim. Tem algo pra pegar aqui. Aqui, ó. O Equador é o que tá faltando no negócio ali, será? Nossa, cara. Porra, eu esqueci que... Digo, eu passei por todos os lugares, só que ali eu passei antes de eu lembrar que eu podia fazer isso. Entendeu? Deixa eu botar o Equador aqui. Assim, pra formar tipo um rosto. Nossa, ok. Eu posso girar isso aqui. Entendi. Eu podia sair aqui mesmo. Eu que não tava... podendo por causa do mundo espiritual, né? Não tem mais nada. Ok. Eu sugar energia aqui. Não tenho. Ah, eu vou precisar da partitura pra isso, né? Entendi.
love this melody. It reminds me of my childhood. At least the good parts. As partes boas. The bad parts. They're always there. Aren't they? You're a very smart girl, Lily. You know that, don't you? You're special. Her voice, is that sadness? É. E bem óbvio, né? Que é isso no caso. Coitada. Chave da sala dos professores. Agora ela vai poder entrar lá, finalmente, né? Um desenho da tristeza ali, provavelmente, né? Da Lily, no caso. Ah, uma... uma caixinha de guardar caneta, cara. Come on, Richard. You were always there when I needed you. Let me return the favor. I don't know, Thomas. What about my work? The university? Richard, I know they kicked you out. I'm guessing you finally managed to piss off the right people. Stay with us, old friend. Do it for me. For them. So, he brought him here. Nossa, tem muita coisa aqui, hein? Vou alinhar aqui as coisas. So that's how you found him? Yes. He was just lying there. Mr. Reckon. I'm sorry. He was a friend. I just need a moment. That's not true, Thomas. You thought he deserved. Aqui, ok. Partitura de novo. E partitura inteira aqui. Quem diria? Eu vou pegar toda a energia lá, né? Ainda não entendi essa parte aqui do Thomas e tal. Dele cuidando aí da criança, né? Mas tudo bem. A partitura. A musiquinha agora, hein? Que fofo. Agora estou carregada, finalmente. E vamos lá. Ah, tá. É pra cá mesmo. Meu Deus, eu vou olhar ali por cima. E, nossa, hein? Ok. Eita, calma aí. Eu sobrecarregou as coisas. Tá, calma aí. Tô tocando pianinho, deixa eu continuar pra cá então. Deu? Acho que deu, né? Muita mariposa ali, credo. É bonito esses ambientes aqui. Gosto, é meio... no caso, essa parte que tá mais esverdeada, né? Isso aqui é um amarelo, um verde e tal. No mundo dos sonhos muito loucos aí. Espíritos, no caso. Uncle Richard, my arms are getting tired. You've been drawing me for hours. Almost done. You know, Lily, you remind me of something. A girl I knew when I was very young. Did you love her? Yes. With a young, innocent love, free of the ferocity of adult lives.
Richard. I'm getting a weird vibe from him. There's grief, sorrow, and something else. Tudo bem. Era o meu fim. Eles precisaram me dispensar. O tal do Richard, né? Autor de trabalhos reconhecidos por todo o continente. Imaginador sem limite, como dizem. Só um risco. Uma fonte de perigosas ideias liberais. Entendi. E mesmo assim ele... ofereceu um lar? É isso? De algum jeito? Não sei qual o contexto disso, mas tudo bem. Aren't you a bit old to be playing with dolls? Here. I bought it especially for you. A ribbon? It's beautiful. Thank you, Uncle Richard. Here, let me... on the other hand, why don't you do it yourself? What was that? It's like something stirred inside it. Era quê? Como assim? Aren't you a bit old to be playing with... Here, let me... Isso lembra ele das... de algo, né? Da infância dele. Provavelmente. Não! Eu não queria... Oh, Deus! O que eu fiz? Parece... cold. Eu estou cold. Ele causou a morte da menina, é isso? Nossa, isso seria muito horrível, né? Realmente espero que não. Ah, meu Deus, a cadeira de rodas se mexendo. Nossa. Que isso, mano? I had never felt anything so desperate. It was calling out to me. It wanted to show me something. Where is it? Where is it? God fucking damn it! What? Yes, I know. No, I need to be sure. There's gotta be something around here. You want what? Fuck! Finally decided to let me out of my cage.
And only when you need my help. Surprise. Surprise! Okay, you know what? I'm not in the mood. Just tell me what you see. Come on. Come on. Yes. I can feel it. Okay. It's around here. Somewhere. Oh, well, that's real fucking specific. Hey, I'm trying to help here. Well, you know, sometimes I wonder. No, it doesn't make it easier when you keep me in the dark for so long. Oh, Christ. Thanks for that, by the way. Hell of a way to treat your soulmate. God damn it! There's nothing here! There is. Really? I'm never wrong about these things. You know that. Well, screw this. I should have known better than to listen to you. Wait. What? There. There. Where? What? You building tension? Grab the fucking thing! Would you shut up? He's obsessed. What is he? What have I done? We couldn't have known. I let him into my home. He was like a father to me. How could he do this to her? Fucking bastard! Who could he? I told you we couldn't trust anyone but ourselves. Keep it together. Think. What do we do now? We wait. And when he comes back, I'll just... Whoa. Easy, Tiger. Remember what's at stake here. Just let me do what I do. You better do it fast. Because if you don't, I will kill him. Meu Deus, tem primeira pessoa. Caralho, que bizarro. Wasn't expecting you. Is everything all right, my friend? Did you do it, friend? Did I? What? My daughter. My 13-year-old daughter. I entrusted her to you. Thomas. Did you do it? I don't. A tristeza era filha do Thomas, então. Que bosta. I found the sketchbook. Forced myself to look through it. Cover to cover. Every single fucking page. Tell me
Thomas, please. Tell me I'm wrong, Richard. Tell me, and I'll let you go. It wasn't me, Thomas. You have to understand. There's this thing inside of me. Shut up. You have to believe me. I wanted to die. I'll make it quick. Thomas, I'm so sorry. She's my daughter! I never wanted any of this. I should never have come here. But you did. No one should hear. Knowing what she means to me. Thomas, I swear, I'll go away. You'll never... Wait, what are you... No, let me out. Let me out. Let me in. Cancer spread far enough. Time to cut it out. Mano, que música de tensão é essa? Eu vou sair na porrada com ele? Caralho, eu tô jogando com ele. Ok, então, nossa, que... É, então ele também é, ele é um médium, né? Isso a gente já sabia, no caso. Ok, ele vai livrar o Richard dos fantasmas dele. Ganhei uma conquista chamada Simulador de Corrida, em que eu corri 2 km. Nem fodem. Tem o Perry aqui. Nossa senhora. Calma aí. É só refletir, ok. Esse negócio de dar parry nos ataques. Tem algo aqui. Oh, meu Deus, ficou a parede de fogo que ele faz. Loss. Hatred. Grief. This place reeks of them. Something terrible happened here. It changed Richard forever. No! What the hell? Ah, mano, a minha parede de fogo ficou na frente. Richard's big, ugly secret. The sum of all his demons. Aí. Tem alguma coisa errada? Também sinto isso. Talvez seja esse monte de tentáculo, né, e tal. É uma impressão mesmo. O negócio de aparar um ataque não é muito legal não, hein? Falar a verdade aí que... Faca do pai. Richard, seu pai esqueceu sua knife. Você deve ir e trazer para ele. Tudo bem, eu vou jogar along. Por your knife.
Thank you, Richard. You know what? Why don't you keep it? But it's your lucky knife. And now it's yours. You'll need it. I'm leaving tomorrow. What? No! Nossa, né? O clichê do corredor que é pra sempre. Ok. Sometimes what we want isn't what's important. You understand? When will you come back? Take care of your mother, Richard. Nossa, mano. You're the man of the house. Que bosta, né? A gente vai entender como foi a vida inteira do Richard até chegar nesse ponto, né? Eu suponho, pelo menos. É interessante estar jogando com o tal do Thomas aqui. O design dele é bem qualquer coisa, né? A Marianne é muito mais legal, a versão caçadora de fantasma dela. By the sweat of your brow. You shall rise and you shall fall. Comerás o teu pão. Alguma coisa bíblica? Não sei disso daí não. Aí, a mãe e o pai, né? Uhum. Usar faca aqui pra abrir a carta. E o pai, o Tarkovsky, o Tadeusz Tarkovsky, então o nome do Richard é Richard Tarkovsky, morreu na guerra, né? Que bosta. Falou de uma forma muito merda pro filho? Falou, né, velho? Usar isso? Que isso? Ele pode usar pra queimar aqui? Ah, da hora. Eita. Nossa, meu olho... Que é um flashback da infância dele, será? Do Richard? Hey, Richard. Bet you can't catch me. What? Hey, wait up. Come on, Richard. My arms are getting tired. Almost done. Os braços estão ficando cansados. O jeito que ele corre, mano. Nem corre, né? Ele dá uma andadinha mais rápida. Tem que encontrar ele, né? Ele trazia comida, né? E leite e um... Sei lá o que é isso. Um bolo, sei lá. Pão mesmo, de certo? É, pra essa menina e tal. Já que era na guerra, será que é... Será que ela... É porque ela era judia mesmo? Porque sei lá, né, man? Pode ser, né? De fato, assim, é provável, na verdade, né? Se for isso. But what is it? It's something very important. Promise me you'll keep it safe. Ok.
silly. Rose, o nome dela, e as rosas aqui, conforme, ó. Você vai, você chega perto das rosas, daí ele fala, Rose, entendeu? Genial, genial esse jogo. Eu não sei se era isso mesmo, mas foi o que aconteceu, né? Uma tempestade chegando. Cute, Richard. Real cute. So, where do we go from here? Tá bom. É, ainda nada. Ah, não é pra cá, né? Ou é, ok. Esse jogo, ele se passa na Polônia mesmo, eu acho, né? E Cracóvia é na Polônia, né? Se eu não me engano. E eles falam muito de Cracóvia. É que, pela cara da protagonista e tal, ela tem muito cara de, tipo, a Jessie do Control, de ser só americana, whatever e tal. Só que, bem, que o Kiva, isso aqui e tal, é polonês, né? Então faz sentido isso ter a ver com a guerra e tal, né? Tentáculo se movendo, man. E a cinta, né? A bebida ele queria, verdade? Só o que me faltava, né? Livro? You want a bedtime story? I'm not your goddamn mother. Não é isso que ele queria. Posso testar isso aí e mostrar a reação dele, né? Garrafa vazia? Não, ele vai falar, mas tá vazio, porra. Não é isso que ele vai falar? Certeza que é isso que ele vai falar. Taking so long. You calling me a drunk? Get the hell away with that. Real fucking charmer, that one. Não é isso. Eu pensei que era bebida, né? Uma foto de casamento. Ele gosta de ficar olhando a foto de casamento, por acaso? Oh, you little shit. I'll teach you some respect. E me bateu, né? Trouxa. Combate aqui. Não vai morrer, não? E aí, hein? Entendi o que eu vou fazer aqui. Será que é só pra eu me defender?
Ah tá, só rebati 75 vezes e fui. Stay back, or I'll cut you again. Ungrateful little fuck! Get the hell away from me! Ele reagiu, né? Ao o pai indo bater nele e olha no que deu, né? Calma aí, pausei aqui. Ok. Ele tá com poder de fogo agora. Que não é de fogo, né? Nossa. O negócio que de se defender poderia ser diferente, eu acho. Bem esquisito, né? Nossa. Aí já era. Coitada, né, mano? Nossa, é... Sempre tem isso, né? Sempre tem. Ele acha que ele poderia ter protegido a mãe e tal. Mas não tem nada que uma criança pode fazer numa situação dessa. Resolva, né? Tipo, que tem como uma criança solucionar a situação dessa. Aqui num momento diferente, é, tá? Parece que é num momento mais sombrio, né? Mas a gente tá dentro de um flash... Eu não sei, hein? A gente tá, tipo, vendo o que o Thomas viu pra tentar resolver o problema dele, mas a gente tem que entender o que aconteceu com o Thomas também, né? É bizarro. Aqui é a Rose, né? Richard, where are you? Hello? Calma aí, vamos nessa parte aqui que parece menor. Meu Deus, muita coisa. Richard, ele com medo, né? Ela com medo, né? Eles com medo, eu suponho. Sorry, that's all I could bring. That's all right, Richard. It's more than enough. É, se é Polônia, é exatamente o que eu falei, né? Nesse negócio aqui do pão e tal. Não... Não sei, hein? Não sei. Tava pensando que ia ser um jogo mais diferente nesse quesito de uma visão de trauma e de espíritos, assim, um pouco mais diferente, sei lá. Questão do estereótipo do velho, que da pessoa adulta que sofre porque teve abuso, assim, em casa e tal, é... Bem o porto seguro desse tipo de jogo, eu acho, sabe? Então, não que eu goste de ver, obviamente. Não que eu acho que é que não deveria ser isso. Só, sei lá. Pensei que fosse ser um pouco mais... Que teria um plot twist. Eita. Okay, Richard. I get the picture. Doesn't change a goddamn thing.
Que horror, nossa. Essa pintura aqui não dá pra olhar. Mommy? What's going on? Shh, listen to me, Richard. Listen to my every word. Some men will come to our. Ah, não. Oh, no. Que horrível. Que isso, cara? Any son of Poland who collaborates with the oppressor. Colaborador. Who steals from and denounces or otherwise acts against his compatriots. Eles estão escondendo judeus, né? Uhum. Nossa, mano. Caralho, que... Isso aqui eu não esperava. Sei lá. Não sei se eu tava pronto pra ver uma história sobre isso agora. Eu preciso de fogo. Aqui, será? É, ó, nossa, porra, não tem como ser mais claro do que isso, né? Aí, o símbolo lá, judaísmo aí. Enforcaram ele, né? Eles. Que horrível, nossa, que horror. Ai, ai, ai. Porra, botão errado. Cadê, mano? Ai, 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 hein? Não precisava do sistema de combate nesse jogo assim, pelo menos. Não é nem sistema de combate, né? Um miolo de combate, sei lá. Não posso chamar isso aqui de sistema, né? É só... um princípio de combate, né? Nossa, mano, não. Coitada. Coitadô também, mas coitadá, né? Nossa senhora. Aqui, ó, as rosas aqui. Ah, dei os passos aqui. E a filha do Thomas lembrava muito ele da Rose. Ou seja, a filha do Thomas, que é a tal da tristeza, né? A Lily. Lembrava muito o Richard, que é o menino. Tá chorando no momento. Da Rose, que é a menina que... ele tinha um carinho muito grande. E morreu por ser judia. É isso? Então, esse é uma das mágoas dele?
E qualquer pessoa que estivesse na mesma situação teria uma mágoa bem grande com isso. Não tem como culpar ele por nada, na verdade. Sem mais. Ela comeu, né, a comida. Eu já entendi jogo, porra. Eles são. Eles querem bastante que você entenda o que aconteceu aqui, né? Ai, que bosta, né? Que merda. E aqui é disso que nasceu o monstro, né? Dentro dele. Que é a voz dele velho, né? Mas o que aconteceu com a Lily em si? Na prática, assim, o que aconteceu com ela? Eu tô com medo dessa parte, né? Eu vou ter que matar esse bicho na moral mesmo? Vou ter que refletir os ataques dele? Oh, meu Deus. Nossa, um barrigão, o que é isso? Ele criança, né? Take a moment to catch your breath. Do I know you, mister? Are you one of my stepfather's friends? No, kid. I'm not planning on making any friends here. I'm here just for you. No, what? No! Don't come any closer! Don't touch me! I'm sorry, kid. I know you tried to run and hide. Get your hands off me! But as long as you're here, the beast will always find you. Richard. It was pretty overwhelming at first. Thomas being like me, but different somehow. I guess I don't have to tell you. Ela entende, eu acho. Aliás, eu entendo, né? E ela, agora que ela tá entendendo ele também. Pera, eu vou ter que destruir o demônio do Richard? Thomas? Who the hell are you? Oh. His whole life hiding, hoping they wouldn't find him. I gave him shelter. I gave him purpose. He could have
this godforsaken place. I got my scent now. You're him. Richard. I am what's left of him. The bleeding wound. The sand drying on the stump. All because of her. I know you, Jerry. You smell just like her. Like the girl who suffered because of you? The one you preyed upon? She came to me. She had nowhere else to go. Where was her father then? Where were you? Oh, shut up! Stop acting like you ever cared about her! She was the light of my life, the warmth of my soul. Your soul has rotted away. There's barely anything left. No, it's just your sins. I almost feel sorry for you. You're nothing. You ripped me apart. You burned me down and left me in the dark. He's a fiend. A monster. This man, Thomas. What is he? Butchers the soul, the one who breaks it. But you, yes, I know you. You can set me free. I can feel it. Please, do it. You don't deserve it. You deserve nothing. Nothing, do you hear me? Then give it to me, please. Do not exist. That's all I want. So be it. You think she'll ever forgive me? Will you? Oh, provavelmente já perdoou, né? I'm not your judge. I'm just the ferryman. Be gone. Richard. Garota da Casa Vermelha. Ok. É. This time, it wasn't just a feeling. It was a memory. Had I been here before? Was I a part of the puzzle? This man, Thomas, was he a part of my own past? And then something clicked. That girl, it's me. Okay. It looks like it was taken here. Yeah. Huh? Shit. Yeah. Huh? Ok, eu não esperava essa não. A Casa Vermelha é aqui.
Caraca, tá andando mó rápido agora. Gente do céu. Agora, essa história, assim, eu não tô... Eu quebrei, desculpa. Eu quebrei completamente depois dessa. Não para. Ainda não teremos hóspedes. Queria muito poder te ver. Será que queria mesmo? Now don't put him on. I'm still at work. Just tell me if he's okay. All right. Tell him I'll be back soon. This one felt subdued. Like if someone lit a match in a giant freezer. Bizarro, nossa. Não sei como que eu vou amarrar essa história. Assim, o negócio dela ser órfã faz... Ok. Eles vão explicar a origem dela. Aparentemente. Tá bom. Não pensei que fossem elaborar mais nisso, já que não parecia uma história muito pessoal. Mas se for uma história misteriosamente pessoal, espero que seja uma história boa, pelo menos, né? Parque Natural Niwa. É, e o Thomas que chamou ela pra vir pra cá, né? A gente tem que saber por que ele chamou ela também. É o parque aqui de Niwa. Niwa, né? Como eles falam. Então eu vou falar Niwa mesmo. It sounded familiar somehow. Aqui era familiar pra ela? Posição de árvores raras, trilha da paisagem. Árvores raras. Grande árvore. Minha lanterna dando uma falhada aí. Que medo. Eita. Ui, que susto. Outro. Muito podre por dentro. Caralho, que susto, mano. Porra. Eu vi a luz e deu no ouvido. Eu pensei, ah, não vai ter barulho, né? Caralho. Meu Deus. Posso continuar pra cá? Posso. Usados, é como se tivessem sido sugados, entendi. Oh meu Deus, calma aí. Consegui pausar. Ok, estou de boa. Nossa, o que que tá acontecendo? Um cachorro. Um cagaço. A tradução é boa, ok. What you got there? Oh, hey. Wait. Oh.
Me deu um sapato, mano. Ah tá, ok. Eu não tô com o... O que temos aqui? Rio Vístula, espaço de acampamento. E o cachorro? There I was, following my new best friend, hoping he wasn't as lost as I was. Um amor, hein? Thinking he could lead me to his owner. In a way, I guess he did. De certa forma, ele levou. Então, o dono é o fantasma que a gente vai ter que salvar aqui. Quantos fantasmas já salvei? Uns 4? O do pai dela, suposto pai dela, né? Da mulher. Do cara, do outro cara, 5. Se contar que a gente salvou a tristeza, a gente não salvou, né? Shaving tools, towels, grease. Everything an elegant Sasquatch needs. What's wrong, buddy? Oh, let's see what we got here. Comida. Yummy. Yummy. Of. Posso dar comida pra ele? Aqui. There you go. Eat up, champ. Totó. A animação que eles fizeram pro cachorro. What is it, boy? You wanna show? You catch a scent? Hey. Mano, isso aqui é muito que nem o Bruxa de Blair, né? Eu esqueci que o Bruxa de Blair também tinha um cachorro, mas tinha, né? E ele se comportava tipo igualzinho a esse. Não sei nem se é uma referência a isso, talvez, né? Eita. What's wrong, boy? Is someone in there? I'm sorry. I'm so sorry. Hello? I wish I could see you again. I miss you so much. Why did I let it out? They're all dead because of me. What the hell? And I'm still here. I shouldn't be. Hey. You all right in there? You shouldn't be here. I can see you. And that means it. Morreu? Nossa, que horror! Caralho! Nossa! Ok, que horrível, credo. Ah, ok. Então, vamos ver aqui. O cara morreu, né? Coitado. É, parece que ele foi drenado mesmo. Like those animals I saw earlier. I think that's him. After they closed down the resort, did he just stay behind? Esse é o Francis, que é o cara... Is he your friend? Ah, era o cara que... Calma aí. É o cara, é o cuidador aqui, o tal do F? Que ficava falando assim com a família e tal. Talvez, né? É, ó, exatamente. Tudo que eu queria era ver o sol. Eu não sei exatamente o que aconteceu com ele, mas é interessante que esse personagem já tá sendo construído desde o começo do jogo, né?
Ah, não, é o monstro, né? Então, dá pra bater nele, ok, eu não sabia disso. Pensei que ele só atravessaria mesmo. Eita. Ah, então eu vou fugir dele. Oh, meu Deus. Pô, da hora, hein? Ah, e daí vai transicionando no meio da fuga. Ok, isso é bem legal, na verdade. Isso aqui é muito legal, cara. Nossa. Até agora, eu não sei se eles já fizeram algo... Eita. Eles já fizeram algo que necessitava do sistema dos dois mundos. Os puzzles são bem simples e... E a questão visual é o mais legal, né? É uma... Uma boa justificativa, eu acho.